Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar mais um top 5 aqui pro canal. E o vídeo de hoje é destinado a um tipo de cacheada que a gente não ouve muito falar e eu tô enquadrada nesse time, que são as cacheadas de raiz oleosa. A gente não vê muitos produtos para cabelo oleoso, muito menos para cabelo cacheado oleoso, né? Não é muito comum. E como eu já contei várias vezes pra vocês, desde que eu parei de tomar anticoncepcional, a minha pele e o meu cabelo ficaram extremamente oleosos. Eu ainda não tô sabendo lidar totalmente com isso, mas eu percebi que eu tive algumas mudanças na minha rotina. E eu percebi também que eu não podia lavar meu cabelo sempre com shampoos muito hidratantes, apesar de eu gostar muito. Porque no dia seguinte meu cabelo já tá sujo, então eu tenho que intercalar shampoos liberados hidratantes com shampoos liberados não tão hidratantes, e sim mais limpantes. E é sobre esses shampoos que eu vim falar pra vocês hoje. Então, se você também é uma cacheada ou ondulada que tem cabelo oleoso, você vai gostar dessas dicas. Então, pra mostrar pra vocês esses 5 shampoos, eu vou seguir a linha do menos para o mais limpante, ok? Então, o primeiro shampoo do nosso top 5 é o Low Pool da Embeleze. Vou mostrar ele de pertinho pra vocês. É este aqui, ó. Low Pool da Embeleze. Ele possui 200 ml. E ele possui em sua composição óleo de monói e cranberry. Normalmente ele é vendido junto com o condicionador, que vem escrito No Pool aqui na embalagem, né? Aquele roxinho. E eu gosto muito desse shampoo, eu tenho usado ele muito no meu dia a dia. O segundo shampoo dessa lista é este aqui da Sala Online, da linha Tojikacho, o Para Arrasar. Eu tenho já resenha desse shampoo aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês. Ele possui 200 ml e a consistência é bem parecida com o anterior, gelatinosa e transparente. Ele tem um cheiro docinho, igual o restante da linha Tojikacho. E se vocês quiserem mais informações sobre ele, vocês conseguem ir lá na resenha que eu já fiz completinho. O terceiro shampoo eu conheci faz pouco tempo e foi por causa dele que eu tive a ideia desse vídeo. É este aqui que eu recebi da Grifos. É o shampoo liberado, é um lançamento da linha Amo Cachos. Esse aqui é o Sulfate Free. Ele é bem grandão, ó, como todos os produtos da Grifos, isso é muito bacana. Ele possui 400 ml e ele tem um mix de ativos especiais, como óleo de argan, óleo de coco, tutano e colágeno, e ele também possui filtro solar. Eu gostei muito desse shampoo, eu recebi vários produtos da Grifos. Em breve vocês vão ver aí, né, no vídeo de aprovados e reprovados, quem sabe uma resenha, se vocês quiserem, comenta aqui embaixo que eu faço. Mas eu gostei muito desse shampoo. Ele é um pouco menos gelatinoso que os anteriores, ele escorre um pouco mais e também é transparente. E ele também é um pouquinho mais limpante que os anteriores, tá? Os dois anteriores são entre o shampoo hidratante e aquele que limpa bastante, tá? E esse aqui já entra na categoria dos que limpam um pouco mais. O quarto shampoo é este aqui da Canechon. Já falei um pouco sobre ele aqui no canal também. Ó, este aqui também bem grandão. Ele possui 350 ml, possui extrato de chá verde e menta. Tem a consistência muito parecida com o anterior. Não é gelatinoso, ele escorre, mas não é líquido, tá? E ele também é transparente. Eu falei desse shampoo aqui no vídeo sobre shampoos baratinhos liberados. Ele já é bem mais limpante que os anteriores, então eu não uso ele com tanta frequência. E ele também faz um pouco mais de espuma. O quinto shampoo, ele não é um shampoo comum, ele é um anti-resíduos, mas eu resolvi trazer porque eu gosto muito dele, já falei várias vezes pra vocês. É o Fito Ervas Lima da Pérsia. É este aqui, ó. Dentre todos os que eu mostrei, esse é o único que é um pouco mais caro. Eu até poderia dizer que esse é um vídeo de top 5 shampoos para cabelos oleosos, liberados e baratinhos, se não fosse esse Fito Ervas, que tem até o preço dele aqui. Ele custou R$15,12 e ele possui 250 ml, tá? Apesar dele ser anti-resíduos, ele é liberado e ele... Claro, ele resseca um pouquinho, né, gente? Porque ele é um shampoo anti-resíduo, mas não é aquela coisa que o cabelo vira um nó, sabe? Por isso que eu gosto dele. Eu gosto de usar uma vez por mês esse shampoo pra dar aquele detox no cabelo. Então eu tenho muito costume de usar ele, por isso eu achei que valia a pena trazer, porque eu gosto muito dele mesmo, então eu super recomendo pra vocês. Então é isso, gente. Qualquer um desses shampoos são super indicados pra quem tem cabelos oleosos e, como eu disse, eles estão numa categoria do menos para o mais limpante, então você tem que saber de acordo com o grau de oleosidade do seu cabelo, né? Como eu disse, esse aqui, por exemplo, a Canechon, ele é bem, bem limpante, né? Ele estaria só a uma categoria antes do anti-resíduos, então eu não uso
toda semana, né? Agora, esses três primeiros dá pra usar no dia a dia, tá? Que eles não são ultra mega power limpantes, mas também não são hidratantes. Esse da Salon Line tá quase acabando, mas esses dois aqui são shampoos que ficam no meu box. Então são realmente shampoos que eu uso muito no meu dia a dia e que tá dando super certo, que tá resolvendo um pouco a minha vida em relação à oleosidade. Então eu espero muito que tenha ajudado as meninas de cabelos oleosos. E para as meninas de cabelos secos, não se preocupem, vai ter um top 5 de shampoos liberados e hidratantes em breve. Então se inscreve aqui no canal para vocês não perderem. E até a próxima. Beijo, tchau!